Vovô, já tá tudo pronto pra te filmar. Você tá pronto? Estou. Vamos. Salem! Obeide! Vocês estão prontos? Prontinhos! Projeto de ciência em casa, cena 1, take 1, ação! Vamos investigar as diferenças dos estados sólido, líquido e gasoso. Que ótima ideia! Vejam esses líquidos aqui. Eles podem fluir ou esparramar. Mas eles são difíceis de segurar. Ah, não! É totalmente impossível! O sólido não é como o líquido. Ele não flui, ele mantém a sua forma servindo sua própria finalidade. Isso mesmo! Olha só ali! Aquecendo um líquido, o transformamos em estado gasoso. E resfriando um líquido, podemos transformá-lo em sólido. A ciência não é fascinante? Elementar, meu querido Obeide. E corta! Foi brilhante! Ótimo trabalho, gente! Nosso projeto de ciência está concluído. O que é isso? Chamamos de atuação. Não, não! Eu tô falando daquilo. O que ela tá fazendo? Eu não tenho ideia, mas ela tá tentando não ser vista. É um enigma que precisa ser resolvido. Elementar, meu caro Mansur. O caso da prima misteriosa. Hã? Oh! Olha ali a nossa suspeita! Olha! Temos que segui-la imediatamente. Ali! Tem alguma pista por aí? Não, nenhuma. Vamos dar uma olhada aqui. Oi, pessoal! Chamar! Que bom te ver por aqui. Bom, eu tenho que ir. Até mais tarde. Como um quebra-cabeça, a trama se complica. O caso da prima misteriosa se torna ainda mais misterioso. Vamos. Vamos ver pra onde ela tá indo. Ai, acho que ela viu a gente. Depressa! Vem por aqui! Ela não vai nos reconhecer agora. Vamos! O que tem naquele pacote? Com certeza é uma moldura de quadro. Com quem será que ela tá falando? Ah, provavelmente um gênio do crime. É, claro, essa é a única explicação lógica. Hã? Hã? Eles estão vindo! São o seu tio e a sua tia. Será que eles são gênios do crime que estamos enfrentando? Eu nunca achei que fossem, mas precisamos ter certeza. Você acha que tem o quê naquela caixa? Eu acho que é uma pilha gigante de dinheiro ou joias. Desculpa. Desculpa. Rápido, eles estão fugindo, gente. O que as evidências nos dizem, meu caro Obeide? Eu digo, meu caro. Os suspeitos estacionaram perto da saída para facilitar a fuga. Eles são muito espertos. Uma bela dedução. Mas o que será que a Chamá tá fazendo aí? Provavelmente tentando pegar a mais rara e mais cara obra de arte. Então vamos pegá-la em flagrante como a criminosa que ela é. Ah, cadê ela? Ali! Ah, ela fugiu! Ela é uma inimiga traiçoeira. Vamos achar ela. Não se preocupem.
Vamos, amigos detetives. Vamos por aqui. O que tá acontecendo? Eu acho que é só um teste de alarme de incêndio. Ou talvez tenha um roubo acontecendo. De jeito nenhum. Não, ela não faria isso. Mas é claro que não. A gente só tá brincando um pouco. A gente não acha de verdade que a Chama roubou uma obra de arte. Achamos? Hum? Ei, pessoal! Vocês precisam ver isso. Nano, você pode verificar esse objeto, por favor? É um quadro muito valioso que atualmente está em exibição no Museu da Cidade. Se chama O Nascer do Sol na Manhã. E atualmente está sendo roubado do Museu da Cidade. Muito obrigado, Nano. Escutem, não acredito que a Chama pegou mesmo o quadro. Então investigaremos de verdade. Se o quadro ainda estiver aqui, a gente vai saber que a Chama não pegou. É, faz sentido. Vamos encontrá-lo. Ali! Ah. O quadro O Nascer do Sol da Manhã deve estar por aqui. Mas o que é isso? Ah, ela pegou mesmo! Eu não acredito. Isso é impossível. Agora isso ficou muito sério, pessoal. Ai! Impossível. Mas olha para as evidências. Ela agiu de forma suspeita no seu jardim. Ela estava muito estranha no shopping. Os alarmes dispararam aqui. E a Chama saiu com o quadro. É, aquele quadro não tá mais aqui. Não, tem que ter uma explicação lógica para isso. E tem. A sua prima e a família dela são ladrões de obras de arte. Temos que contar para a polícia. Não, eu preciso falar com ela primeiro. Alô? Oi, Chama. Como é que você tá? Eu tô bem, obrigado por perguntar. Claro, foi bom te ver no shopping mais cedo também. Ah, não, tá tudo bem, eu vi que você tava com bastante pressa. É, pois é. Ah, mas você foi pra casa? É, eu vim pra casa. Ah, então você voltou. É, eu voltei pra casa. Ok, ok. Ah, então tá legal, eu te vejo mais tarde em casa pro jantar. Até mais tarde, tá bom então, tchauzinho. Eu não acredito. A Chama roubou mesmo uma obra-prima de valor inestimável do museu. E ela vai colocar numa moldura de ouro barata, do velho shopping fedorento. Calma, eles vão jantar na sua casa mais tarde? Vão. E o que você vai fazer? Eu acho que preciso confrontá-los. E eu vou precisar de vocês dois pra isso. Sentem-se, rapazes. Mansur... Eu vou estar de férias na próxima semana e não vou estar aqui pro seu aniversário. Mas eu queria te dar um presente. Obrigado. Eu mostrei pra todo mundo e eles adoraram. A sua família toda tá metida nisso. Mas não foi muito fácil de conseguir. Eu não achei no shopping e daí eu tive que procurar em outro lugar. Então, feliz aniversário, Mansur! Talvez você prefira abrir quando não houver ninguém por perto. Obrigado, Chama. Obrigado. O quê? O quê? Vocês três são os piores detetives do mundo. Eu não tô entendendo, Chama. Deixa eu explicar pra vocês. Eu tinha ido no shopping pra pegar a moldura que você tá segurando. E eu fui até o Museu de Arte pra pegar essa impressão do O Nascer do Sol da Manhã. Mas aí eu vi vocês três andando por ali com essas barbas ridículas. Eu não achei que tivesse visto a gente. Francamente, não tinha como não ver. Mas e hoje cedo, lá no jardim? Vocês estavam filmando algo, eu não queria estragar a filmagem. Mas e os alarmes? E o quadro desaparecido? O quadro foi retirado pra limpeza. Mas por engano, o alarme foi acionado. Não tinha nada errado acontecendo ali. Estava na primeira página do jornal. Eu sinto muito, Chama. A gente realmente achou que as evidências eram esmagadoras. As evidências esmagadoras são de que vocês três são doidos. Mas alguém pode me explicar onde está aquela caixa com dinheiro e as joias?
Tiraram conclusões precipitadas. Tem algo a dizer? Alguém quer um pedaço de bolo? Você vai participar da competição de novo? Vou. Eu vou colaborar com a Xamá. Ah, então você vai ajudar ela? Lógico. A Xamá vai estar na minha casa, porque meu tio e minha tia vão vir pra jantar. Ah, apareçam por lá. Aí começamos a planejar nosso projeto. Quer dizer, o projeto vencedor. Hã? Você tá achando que vai ganhar o projeto de ciências? Pode ir tirando o cavalinho da chuva. E por que eu deveria? Porque eu vou ganhar. Esse vai ser o ano do Tarek, entendeu? Cai fora. Ah, é? Bom, deixa eu apresentar meu novo parceiro de projeto. Mufid! Vamos embora, Mufid, porque a gente precisa começar a planejar o meu projeto. Qual é a sua ideia, Xamá? Eu projetei um aeromodelo com energia eficiente. Uau, que loucura! Não, é que eu desenhei a mesma coisa. O meu também é um aeromodelo com energia eficiente. Então, é só combinarmos nossas ideias para fazer o projeto de ciências final. Excelente ideia! O que a gente pode fazer? Vocês podem ajudar a escolher um nome e desenhar um logo para colocar no avião. Vocês podem fazer isso? Tá bom! Isso! É! Eu não tô acreditando que esse ano vamos estar no time vencedor! Você acredita que nosso avião tá mesmo pronto para o primeiro teste de voo? Eu sei. Eu acho que isso é muito... Você acha que é muito o quê? É. Conta tudo pra gente. Eu ouvi você dizer teste de voo? Interessante. Valeu pela informação, mané. Nossa, isso parece incrível! Muito legal. Já fiz o teste de voo? Não, a gente estava esperando vocês. Tá, vamos começar. Xamá, ligue os motores. Certo, agora o teste de direção. Nossa, que legal! Quebrou alguma coisa? Ah, não, não, não. Eu tô legal. Eu acho que... Ai, que bom! Ainda bem que não quebrou nada. Eu também tô inteiro. Obrigado por perguntar. Bom, gente, tirando um pequeno problema na direção, o teste de voo foi um sucesso. Foi. Concordo com você. Um pequeno problema de direção? Você quase perdeu metade da sua equipe. Amanhã a gente faz os últimos ajustes. E aí podemos decorá-lo. Você traz algumas tintas. E eu vou trazer um capacete. Mas me conta, Salem. Você já pensou no nome pro avião? Eu vou dar o nome de algum animal. Ah, que boa ideia! Você vai chamá-lo de... o coelho? O quê? Não. Eu vou dar o nome de um animal... perigoso. O gatinho! Um gatinho não é perigoso, Obeide. Mas eles têm garras. Não. Vou chamá-lo de... Tarek. Quê? Tarek? Não. Olha o Tarek ali. E olha o avião que ele tá pilotando. É exatamente igual ao nosso. Mas como? Eles têm um avião igual ao nosso e com o mesmo problema. Vem, vamos mostrar esse vídeo pros outros. Gente, o avião deles é igual ao nosso! Parece até que eles viram o nosso avião. Mas isso é
Impossível! Eu tô vendo o Tarek e o Mufid. Mas e os outros dois? Eles não estavam por lá. Bom, nós temos um vídeo do avião deles, então é possível que eles tenham um do nosso. Mas como eles fizeram isso? É isso que a gente vai descobrir. Nano, verifique toda a área ao redor, por favor. Afirmativo! Nano, por favor, deixa eu dar uma olhadinha ali perto da árvore. O Tarek botou os capangas para espionar nosso teste de voo. Depois pediu pro Mufid fazer uma cópia do nosso avião. Nós já estamos quase prontos para fazer mais um teste de voo, mas não podemos fazer com eles lá. Ai, mas o que a gente faz? Eu já sei o que fazer. Fingimos que não sabemos que eles estão lá e damos um design ridículo para eles copiarem. Ah, o que você tá pensando? Geleia. Ah, geleia? Uhum, é, geleia. Isso parece ridículo. É, bem fora do comum. É hora do show. Ô, Beige, Salim, estão prontos? Tá legal! Vamos voar até a lua e voltar. Vamos lá. Funcionou! Eu adoraria ver a cara do Tarek quando assisti o vídeo. Esse é o avião novo deles? Eu não acredito! Ele é alimentado mesmo por geleia! E ainda parece que eles resolveram o problema da falha na energia e da direção. Acho bom você resolver isso, Mufid. Porque a feira de ciências é amanhã, você tá me entendendo? E eu preciso ser o vencedor! Uau! Que avião com aparência interessante. E quando ele diz interessante, ele quis dizer bobo. Isso mesmo. Esse avião deveria estar no meu estômago e não voando. É, não é por nada não, mas ele é parecido com outro avião daqui. Tipo o nosso RuPaul movido a energia solar? Será que foi isso que quis dizer, Tarek? Hã? Vamos embora. Vamos dar o para daqui. Ainda estão tendo problemas com a queda de energia e a direção? Se você aumentá-la, seu problema será resolvido. aumentá-la? Ô, Beige, me passa aquela vasilha de comida. É! Perfeito. As equipes são convocadas para subir e apresentar os seus projetos. O que vocês têm aqui? Um aeromodelo com energia eficiente alimentado pelo sol. E você, o que você tem? É um aeromodelo com energia eficiente. E ele é alimentado por geleia. Pelo quê? Por geleia. É, eu pensei mesmo ter ouvido isso aí. Tá bom? Vamos começar os testes de voo. Mansur, o seu time pode ir primeiro. Excelente! Muito bem, agora é a vez do avião movido a geleia. É melhor que isso funcione, senão... Não se preocupe, vai funcionar. Oh,
Isso aí tava programado? Não, não estava. Mas não importa quem tenha ganhado a competição. O importante é competir. Você vai pagar por essa, Mufid. Muito bem. E o prêmio de primeiro lugar deste ano vai para a equipe Mansur. Meus parabéns! Obrigado, senhor. Eu não poderia ter feito isso sem a minha prima inteligentíssima Shama e os meus grandes amigos Salem e Obeid. E também queremos agradecer ao Mufid. Gente, o Obeid tá lendo contos sobre tapetes mágicos. Não seria demais se a gente pudesse criar nosso próprio tapete mágico? Para com essa bobagem, não tá vendo que eu tô ocupado? Você gosta de engenharia aeronáutica. Você acha que pode fazer isso voar? Seria um ótimo projeto de ciências. Ótimo projeto de ciências? Você me aparece com um conto de fadas querendo falar de ciência? Eu preciso voltar pro meu projeto. Salem? Onde é que eu tô? Levanta daí. Sai da frente, estranho. Você dormiu na rua. Hã? Onde a gente tá? E como é que a gente chegou até aqui? O que tá acontecendo, Salem? Quem é Salem? Hã? Não seja tão bobo, Salem. Eu posso comer um pedaço desse pão? Isso vai custar 3 moedas. Tá bom. Deixa eu ver se eu tenho esse dinheiro na minha bolsa. Ah! Olá, Mansur. Feiticeiro. Tá tudo bem, Salem. Olha, é só um nano. Eu tô sem dinheiro e eu não tenho nenhuma moedinha. Um feiticeiro e um ladrão. Hã? Ei! Todos abram caminho para o grande sultão! Aqui. Vou
você vai criar um tapete mágico pra mim. Um tapete mágico? Mas eu não sei nada sobre tapetes mágicos. Mas acabei de vê-lo voando com aquele ali pelo meu reino. Você pode ficar com ele. Não. Você deve vir ao meu palácio para trabalhar nos meus melhores tapetes persa. Mas eu não sei fazer um tapete voar, ninguém sabe. Pelo menos eu acho que não. Eu sei quem pode. Quem pode? Ele. Eu vi a sua mágica. Leve-o para a masmorra do palácio. Sabe de uma coisa? Podem levar todos. O quê? Me escutem com atenção. Vocês três vão construir o melhor tapete voador da Terra, ou então... Ei, vocês têm até a noite pra fazer o tapete voar. Façam isso dar certo, ou então ficarão presos. Asas de pombo, asas de papagaio. Suba como uma águia e voe como um grande raio. Você nunca vai conseguir fazer ele voar desse jeito, Obeid. Quem é Obeid? Com quem você tá falando, estranho? Eu tô falando com você. Deixa pra lá, não é nada. E pode parar de falar com esse tapete, porque não vai adiantar nada. Que loucura. Bom, pelo menos ele tá tentando fazer alguma coisa. Você ainda não fez nada, mago. Eu não sou um mago. Eu sou engenheiro e inventor. Mas tem magia aí na sua bolsa. O que eu tenho na minha bolsa é o Nano. E ele é só um robô. Não tem nada de mágico. Deixa eu mostrar pra vocês, tá? Olá, vocês dois! É mágica! Calma, não precisam se preocupar. Vovô! Não. Eu sou apenas o guardião do calabouço. Eu vou precisar fazer um tapete voador pro sultão. Então eu preciso de algumas coisas. E você precisa me ajudar. O que você precisa? Aquela mesa, o barbante, arame, um martelo, pregos e uma serra, por favor. Quer quatro daquelas grandes coisas de abanar que refrescam o sultão nos dias de calor? Isso seria ótimo. Obrigado. Muito bem, pessoal. É hora de construir um tapete voador. Nós vamos mostrar o tapete mágico pro sultão e aí nós vamos conseguir fugir daqui. Psiu. Ei. Me parece que, dando certo ou não, vocês três vão se dar muito mal. Será que você consegue tirar a gente daqui, Xamã? Fale comigo corretamente. Eu sou a Princesa Xamã. Eu sinto muitíssimo, Vossa Alteza. Por favor, me permita corrigir o meu erro. Poderia nos ajudar, Princesa Xamã? Mas é por isso que eu tô aqui, prisioneiro. Para! Precisamos levar isso lá pra cima. Atrás deles! Ei! Não deixem eles fugirem! Depressa, gente! Oh, me desculpe, que desastrado que eu sou. Olá, pessoal! Vamos logo! Os guardas estão atrás da gente! Depressa! Rápido, rápido! Eles estão aqui! Depressa, depressa! Lá estão eles! Ah!
eles estão se dando mal. Segurem firme! Meu nome não é Obeide, é Alibaba! Tá bom, Alibaba! E por que você continua me chamando de Salem? É, parceiro! Agora tome cuidado, Mansur! Nano, pode me ajudar a sair daqui? Nano! Desculpe! Meu nome não é Nano, é Shuarma, e eu sou muito gostoso. Mansur! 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 É hora de acordar, Mansur. Tudo bem, você estava tendo um pesadelo. Foi o sonho mais estranho, vovô. Não ia acreditar se eu contasse pra você. Bem, Mansur, você pode me contar isso mais tarde. Tem gente esperando você no jardim. Salem e Obeide? Precisamos fazer um tapete mágico. O reino todo depende disso. Gente, vamos fazer um tapete mágico. Mansur! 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 Hoje, nós vamos aprender um novo movimento especial. É chamado de gato atacado. Ok? É assim que se faz, pessoal. Salem, agora é a sua vez. Muito bem, Salem. Agora é você, Obeide. Você consegue. Muito bom. Boa tentativa, Obeide, mas precisa praticar um pouco mais. Mansur, agora é sua vez. Boa tentativa também, Mansur, mas precisa continuar praticando. Isso tava mais pra gatinho cego do que gato atacando. Eu vou continuar praticando e logo, logo vai ser o gato incrível. Quem é a gatinha mais linda? Obrigada por tomar conta da falafel enquanto eu não estiver aqui. Sem problemas, tia. Foi muito legal. A falafel não dá trabalho, mas ela não pode ficar sozinha. Certinho, tia. Eu te garanto que ela não vai ficar. Ela é quieta e não gosta muito de aventuras. Ah, e tem uma particularidade sobre a falafel. Ela só come bolo. Bolo? Mas ela é uma gata. Bom, ela só come bolo. Ah, não tenha medo. Eu vou cuidar bem de você. Hã? Não, não, não! Falafel, cuidado! Não, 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 Falafel! Para já com isso! Você é uma gata danadinha! Falafel! Mansur, quando estiver pronto, pode tentar o movimento do gato atacado. Belo golpe, Salem. Muito bom. Hey! Aqui, Falafel! Vem cá! Para com isso, Falafel! Ah, gatinha má! Vem, Falafel!
Falafel, vamos voltar lá pra dentro. Chega dessa confusão. Oi, Xamã. Você o quê? Perdeu a falafel? Claro que a gente te ajuda. Ela perdeu o falafel dela? Mas espera um pouco. Ela não pode simplesmente comprar outro no restaurante? Ela não perdeu um falafel. Ela perdeu a gatinha da tia dela, que se chama Falafel. Agora que tudo ficou claro, vamos ajudar a Xamã a achar a gatinha. Valeu por terem vindo, gente. Não fazia nem 2 minutos que eu tava cuidando da falafel quando ela desapareceu. Não se preocupa. Com certeza vamos encontrar ela. Onde você a viu pela última vez? Ela pulou por cima daquele muro. Eu acho que tô vendo ela. Venham, vamos! Falafel! A gente vai ter que subir pra pegar ela. Eu faço isso. Gatos me adoram. Toma cuidado, ela arranha bastante. É mesmo? Alguém pode me ajudar a subir? Falafel! Falafel! Por favor, desce daí! Ajuda ele, Salem! Depressa! Isso! Ufa, essa foi por pouco. Falafel! Não foi? Falafel! Não! O que a gente faz agora? Seguimos aquela gata. É surreal! Não acredito que a gata entrou no ônibus. Eu também não acredito que ela entrou num escritório. Que loucura! Eu não acredito que a gata entrou no elevador. Agora eu tô confuso. Já sei, já sei. Você não acredita que a gata entrou no helicóptero, não é? Calma, Benji. Olá, crianças. O meu nome é Abdala. Esse aqui é o meu prédio. O que vocês fazem aqui? Desculpa, mas eu tava cuidando da gatinha da minha tia, a Falafel, e ela fugiu de mim. Nós a seguimos pela cidade inteira e ela veio direto pra cá. E cadê ela agora? Ela tá ali, lá dentro. Bom, eu me sinto responsável. Pela gatinha Falafel, já que aquele é o meu helicóptero. Precisamos trazê-la de volta. Mas como? O seu helicóptero partiu! Tudo bem, meu helicóptero preto partiu, mas o meu vermelho está bem aqui. Onde? Agora vamos pegar a sua Falafel. Por favor, siga aquela gata. Eu nunca pensei que eu diria isso. Para um piloto de helicóptero! Que felicidade! Helicóptero 3, helicóptero 3, aqui o helicóptero 5. Você tem uma intrusa furiosa de 4 patas a bordo. Volte imediatamente, entendido? Câmbio, desligo. Minha tia vai chegar em casa já já. Acho que não vamos chegar a tempo. Helicóptero 3, helicóptero 3, na escuta. Mudança de planos. Temos um novo destino. Basta nos seguir.
gente tem 5 minutos antes que ela volte. Hã? Parece que nosso treinamento valeu a pena. Você usou o gato atacando para pegar uma gata que estava atacando. Muito bem. Muito bem, pessoal. Agora eu preciso ir. Tenho uma entrevista na rádio. Até breve, gatinha. Você foi muito gentil. Obrigado pela ajuda. É, eu sou muito grata. Foi um prazer. Agora já sabem o que fazer. Levem a gata de volta antes que a sua tia chegue. Tchau! Ela deve estar com fome. Preciso dar um bolo pra ela. Bolo? Gatos não comem bolo. É, mas essa é diferente. Ela não tem se alimentado corretamente. É por isso que ela tá tão brava. Isso. Vamos pra casa agora. Falafel, mamãe finalmente está em casa. Está com saudades de mim? Aposto que se comportou direitinho. Eu espero que tenha ficado tudo bem e que não tenha dado muito trabalho. Não, mas ela estava um pouco desobediente. Olha só, parece que ela está ótima agora, muito bem. Eu acho que foi porque a gente deu peixe para ela e não bolo. Mas espere um pouco, ela adora bolo. É, eu não acho muito saudável. Mas eu não estava querendo te contradizer, tia. Mas olha só pra ela. Ela parece tão feliz. É, ela parece muito feliz mesmo. É isso. Chega de bolo. É melhor nós irmos andando. Muito obrigada por cuidar dela. Acabei de ouvir um homem no rádio falando de uma gata voando no seu helicóptero. Vocês não sabem nada sobre isso, não é? Imaginem só se a Falafel fosse capaz de falar. Sua tia não ia acreditar no que aconteceu. Ah, o Bade, nem eu consegui acreditar. Maçã! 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 Eu não tô gostando nem um pouco desse voo. Não se preocupa, Bade. Estamos em boas mãos. O piloto é meu pai. Vai ficar tudo bem. Caros passageiros, aqui é o seu capitão. Não há razão para se preocupar. Estamos seguindo o curso correto. Certifiquem-se de estarem sentados com os cintos de segurança afivelados. Ouviu, Bade? Falei que não precisava se preocupar. Aqui é o seu capitão. Parece que a tempestade piorou. Então faremos um pouso de emergência por segurança e para possíveis reparos. Nossa, pai! Mandou muito bem aterrissando na tempestade. Obrigado. Espero que não tenham ficado muito assustados. Não? Uhum. Vai demorar algumas horas para os reparos ficarem prontos. Vocês podem explorar a ilha. Mas olha, não vão muito longe. Eu prometo que não vamos. Fica tranquilo, tá? Até mais tarde. Nossa! E se usarmos aquilo para atravessar? Claro, você primeiro. Ah!
Agora é você, Salem! Agora você, Obeid! De jeito nenhum, obrigado! Vamos, Obeid, não tenha medo! Você consegue, vai, experimenta, é muito legal! Não, eu tô bem, obrigado! Obeid, se você não vier por cima, vai ter que atravessar nadando! Hã? Eu não acredito. Vamos, gente. Não tem graça. Eu sei. Não tem graça nenhuma. Mas você é a pessoa mais propensa a sofrer acidentes que eu conheço. Não, eu não sou. Eu só... Ei, galera, olha aqui. Vocês precisam ver isso. Venham. Obeid, para de brincar. Eu não tô brincando, mas a vista é incrível! Venham dar uma olhada, venham! Você tá bem, Nano? Estou ótimo, Mansur! Não se preocupe! Onde você acha que esse túnel vai parar? Não faço ideia! Só tem um jeito de descobrir! A gente vai ter que explorar tudo, pessoal! Ótima ideia! A gente vai atrás de você! Ah, olhem só pra isso! Acreditam nisso? Um templo perdido de verdade! Olha só isso! Tá tão escuro aí, como vamos enxergar? Bora descobrir! Você pode ir na frente, eu te sigo. Rapaz, olha a quantidade de tesouros que tem aqui, eu não acredito. Rápido, se escondam, venham, venham. Ok. Quem são eles? Vamos, vamos, precisamos ir pegar o restante. Eu acho que eles são algum tipo de ladrões. Eles estão roubando tudo por lá. Precisamos detê-los. É errado o que eles estão fazendo. Mas como é que vamos detê-los? Venham, me ajudem. Agora eles vão pensar que o templo é assombrado. Hã? Não funcionou. Eu tô achando melhor a gente voltar pro avião, né, pessoal? Não, Obeid, ainda não podemos. Eles têm que entender que essas coisas não pertencem a eles. Tá legal. Então o que a gente faz? O que você tá fazendo? Eu aposto que isso vai assustá-los. Olha ali! Um Megasoma Action! Tem razão. Realmente é um belo exemplar. Prontinho. Hã?
isso também não deu certo. Então, como a gente vai parar eles agora? Nano! Algumas dessas tochas e um montão de lama, pessoal. Você disse lama? É, confia em mim. Vamos! O quê? Quem é que se atreve a adentrar no templo? Essas coisas não pertencem a vocês. Como vocês ousam tirá-las de nós? Vocês devem deixar o nosso templo agora! Bom trabalho, pessoal. Salvamos os tesouros do templo! E os ladrões nunca mais voltarão aqui. Beleza. Agora vamos nos limpar e depois voltar pro avião. Eu mal posso esperar pra contar pro papai tudo o que aconteceu. Ah, olha vocês aí. Que bom que retornaram sãos e salvos. Por quê? O que aconteceu, pai? Esses arqueólogos aqui. Arqueólogos? Sim, eles são arqueólogos do museu e tiveram um acidente terrível. Sério? Sim, eles estavam em um dos templos mais antigos. Nós sempre achamos que não passava de história, mas aquilo parecia ser bem real, né? Foi. O templo estava cheio de antiguidades que pertencem ao museu. E nós temos uma licença que nos permitia levar as antiguidades para fins educacionais. Mas agora descobrimos que o templo é mal assombrado. Vimos três criaturas de lama, três, e uma pequena criaturinha voadora. Três criaturas de lama, hein? Uma pequena criatura voadora. Vocês querem dizer alguma coisa, meninos? Pai, eu acho que houve um mal-entendido. Olha, vocês três são os melhores guardiões de templo que eu já vi no mundo inteiro. Obrigado. E desculpa por ter assustado vocês. Imaginem só se todas aquelas belas antiguidades nunca fossem para um museu por causa de três garotos fingindo ser fantasmas. Crianças, o Humaid vai trazer o Sultão. Mas as coisas podem demorar um pouco mais com ele. Por quê, pai? Porque o Sultão é autista. Então ele vê, ouve e sente o mundo de outra maneira. Ele é diferente da maioria. Como assim? Para ele, se socializar e comunicar são coisas difíceis. Eu nunca conheci uma pessoa autista antes. Isso vai ser muito legal. Que foi? Oi, seu Humaid. O Sultão vai se juntar a gente? Não. O Sultão vai precisar de um pouco mais de tempo para se acostumar com a presença de vocês aqui. Ah, eu trouxe um presente para ele. Ah, ele adora barcos. Se vocês brincarem com isso na piscina, pode ser que o Sultão se junte a vocês. Podem ir lá brincar. Eu quero pilotar primeiro. Não, eu vou primeiro. Tomara que funcione. Eu quero conhecer o autista. Ele tem nome. Será que ele é parecido com a gente?
Ou será que ele vai ser diferente ou engraçado? O que vocês acham? Quer ver uma coisa engraçada? Olha pro seu reflexo na piscina. Ô, Baby! O que você tá fazendo? Nada. Ele não vai acenar pra gente. O Sultã não se mexe. Viu? Que grosseria. Não é grosseria, Obeidi. É que ele é diferente. É grosseria. Eu acho que não acenar de volta pra alguém é grosseria. Então tá bom. Mas mostrar a língua pra alguém é mais grosseria ainda. Espera aqui. Oi, tudo bem? Você deve ser o Sultã. Eu sou Mansur. Olha, desculpa mesmo pelo meu amigo ali. Ele não fez por mal. Que legal. Eu tenho algumas dessas. Não. Ah, desculpa. Quer brincar com um barco de controle remoto? Eu tenho um robô chamado Nano. Olha só. Olá, Sultã. Então tá bom. Foi um prazer te conhecer. Se quiser brincar, é só ir lá fora com a gente, tá bom? Nossa, esse barco é demais! É muito divertido! Você quebrou o barco! Olha só, ele tá consertando. Nossa, que estranho isso! Não, foi incrível! Diz na internet que pessoas autistas podem desenvolver algum tipo de interesse por coisas específicas. Pelo jeito, o Sultã gosta bastante de barcos. Interessante. Preparar para decolar. Crianças, gostariam de dar uma volta de lancha com a gente? Sim! Ah, pera! Foi? É, o Sultã não gosta de barulho, sabe? E vocês três são muito barulhentos. Desculpa. Tudo bem. Vamos dar uma voltinha, então. Nós chegamos. Então, quem vai na boia? Querem que eu vá rápido ou devagar? Por favor, rápido. Se segurem! Que demais! Poxa, isso foi incrível! Eu tava morrendo de medo. É a vez de vocês. Prontos? Aê, que divertido, né? Tem um tubarão ali, ó. São tubarões! Golfinhos. Que bom que são só golfinhos. Está pronto? Pronto. O cabo. O cabo. Mansur!
Isso não é bom, mas pelo menos não tem como ficar pior. Nano, vai encontrar o Mansur. Rápido! Olá, Mansur! Nano, como é bom ver você. Envie as minhas coordenadas para eles o mais rápido possível. Pronto! Eles estão vindo na sua direção. Tomara que eles cheguem logo. Muito obrigada por me salvar. E isso ali é normal? A tempestade está chegando rápido. Precisamos voltar para a costa. Não! Não se preocupa. Nós já vamos chegar em casa. Isso é para você. Ele tem cancelamento de ruído. Vai deixar tudo bem silencioso. Deve te ajudar. Mayday! Mayday! Rápido, temos que sair daqui. O que a gente faz agora? Muito bem, Sultão. SOS. SOS. O que ele tá fazendo? Olha, SOS. Olha lá! Muito obrigado, mais uma vez, por terem me resgatado. Vocês foram muito corajosos. E um agradecimento especial a você. Oh, desculpa, eu esqueci. É isso aí, pessoal. Até a próxima! Até a próxima! Nós também temos que ir. Poxa, mas que dia! É, obrigado! Pois é, eu não gostei. Que tempestade. Ainda bem que as habilidades do Sultan nos livraram daquilo. Ah, só não se esqueça do seu fone. Tá tudo bem. O Sultan pode ficar com o fone. Eu acho que ele precisa dele mais do que eu. Bom, que gentileza. Obrigado. De nada. Tchauzinho. Até tchau, a próxima. Sultan. Ah, olha, o Sultan disse que vocês têm que voltar para ter mais uma aventura com ele. Beleza. Até mais. Tchau, tchau.